Vovó deu presente, Bela. Na hora de ir embora. A fila tá grande. Que legal! E ela canta? Sim. Peraí, agora vamos ver o outro presente. Põe aí no chão. Outro presente. Ó. Vamos ver que presente é esse. Que mais você ganhou? O que é? É uma varinha de fada que brilha. Que fada. Que fada. Você quer? Você ganhou asinha de fada? Mostra pro bebê sua varinha. Deus.